Nosso quinto evento, né, dentro do décimo seminário Viva Vox, recebe hoje a professora doutora Gislene Vale dos Santos, com a fala sobre a matemática e a composição do visível no Timeu de Platão, entre a Cora e as Ideae. Bom, se eu pronunciei errado, pode me corrigir. Bom, a professora Gislene, além de ser uma amiga, se tornou uma amiga muito querida minha pessoal, né? Eu vou falar um pouco sobre a história dela quanto professora e quanto profissional, né? Ela possui graduação em filosofia pela Universidade Estadual do Oeste do Paraná, mestrado em filosofia pela Universidade Federal de Santa Catarina, doutorado em filosofia pela Universidade Federal de Minas Gerais. Atualmente, ela é professora adjunta da Universidade Federal da Bahia, tem experiência na área de filosofia, com ênfase em filosofia antiga, pré-socráticos, sofística, Platão, mulheres filósofas na Antiguidade Clássica. Bom, a princípio também eu gostaria de parabenizar em especial a professora Gislene, o professor Aldo, por este dia, né, e por todos os outros professores, em especial os que estão sempre na linha de frente, em lugares bem complicados de se ensinar, né, nas comunidades mais pobres, onde os recursos são mínimos, né, enfim, e todos nós professores que tentamos, assim como a professora Gislene disse, resistir a toda essa situação que a gente vem vivendo. Bom, eu passo a palavra para você, fique à vontade. E seja bem-vinda novamente. Obrigada, Vilmar. Obrigada ao Aldo pelo convite e a todo mundo que está aí. Para mim, eu fico feliz, assim, quando o Aldo me convidou, ele até dispôs algumas datas. E eu juro que eu não lembrava que dia 15 de outubro é o dia do professor e da professora, né? Então, acho que fico grata também por este dia, se bem que professor e professora é mais ou menos tipo pai e mãe, né? A gente não tem dia que a gente tira folga, né? Então, principalmente na pandemia, né? Não tem mais lugar para o não trabalho. Todo lugar e toda hora é lugar para trabalhar. Então, é isso, né? E também agradecer pela oportunidade de voltar a um trabalho que eu fiz no doutorado ainda. Eu trabalhei como o objeto da minha tese é a questão do sensível no pensamento do Platão, pensando as reflexões que o Platão desenvolve especificamente no Timeu. Esse tema de trabalho é um tema que é muito caro a mim e ele já me incomoda há um bom tempo. E incomoda no bom sentido da palavra, né? Esse incômodo já vem desde o meu mestrado, e aí um pouco mais foi quando o momento em que eu identifiquei qual era a palavra que definia esse meu incômodo, né? E essa palavra é percepção, né? E eu ficava super incomodada, assim, como isso acontece? E desde este incômodo, né? Então, no meu mestrado eu trabalhei com esse tema, mas no Teteto. O Teteto foi esse lugar, assim, que me abriu para entender o que me incomodava, né? E a partir disso pensei. Aí no doutorado fui trabalhar a questão do sensível. E entender o que é o sensível no Timeu, eu acho que é pensar como Platão mobiliza princípios que em outras obras ou em outros pensamentos estão postos de uma maneira. E no Timeu ele está fazendo uma nova articulação, é uma proposta, né? O texto aparece com a marca, né? Ele mesmo disse que esse é um discurso, que é um tipo de eikon, né? Então, que tipo de discurso é esse? É um mitos logos, ele também vai dizer, né? Isso é um mitos logos, o que que é isso? O que que significa isso? Quando ele caracteriza a narrativa do Timeu como mitos logos, né? O que que ele nos indica sobre isso? Então, pensar a natureza desse discurso, dessa narrativa, e como que essa natureza discursiva implica
na filosofia que está proposta ali. Então, quais são, quando eu quero saber, né, o que é isso, o mundo? Né? É a pergunta que ele faz, em alguma medida lá. O que é o cosmos? Como o cosmos vem a ser? O que permanece e o que não permanece nessa orgânica do todo? Quais são os princípios que estão em relação e como eles se relacionam? Essa era a principal pergunta que eu fiz lá na tese, né? Como é possível que princípios de naturezas contrárias se relacionem e a partir dessa relação tornam o cosmos possível, né? Entendendo o cosmos como a mistura de dois princípios distintos. Então, que princípios são esses? As ideias e a hora. O Platão está pensando aí lá no Timeu, principalmente nesses dois lugares, e como que acontece essa articulação, né? Entre, então, a matemática, ela é pensada como uma espécie de linha que alinhava, né? Que costura, que dá tecido, que faz aparecer, né, isso que a gente chama de cosmos enquanto um tecido que mistura partes distintas. Então, quais são os elementos que estão em jogo, né? O que que significa isso? Hora e ideia. Quando eu chamo isso de princípio, né, eu não sou eu que estou chamando, o Platão chama isso de tipos distintos de ousia, né? Então, ele fala, olha, há princípios, há um modo de ser do cosmos que admite o quê? A relação entre um par de contrários. Um modo de ser do cosmos é propriamente a relação de um par de contrários. Né? Então, como que. E aí a gente pode pensar como que isso se dá. Então, minha fala um pouco aqui é pensando um pouco isso, né? Como que o mundo vem a ser? Se tudo está em movimento, por que que não. Por que que continua sendo e onde que está essa linha, né, que faz com que o instante passado e o instante do agora não estejam desassociados? Como é possível que o movimento que constitui todas as coisas que são sensíveis não, né? Por que que continua sendo? Por que que é aquela pergunta que eu acho que ficou famosa na boca do Heidegger, mas que é pré-socrática em última instância, né? Por que existe o ente e não antes nada, né? Isso é pré-socrático, isso não é, isso não, acho que o Heidegger só leu o espírito daquele tempo, né? E o Platão, nessa esteira da tradição pré-socrática, eu acho que ele, o Timeu é o texto onde isso aparece com uma, todos os textos do Platão, na verdade. Eu acho que eu não conheço nenhum texto do Platão que não faça referência a essa herança pré-socrática, a herança da sofística, o modo como ele dialoga com aquilo que está no seu entorno, né? Mas o Timeu, em especial, ele parece uma espécie de caldeirão, assim, que o Platão está reunindo todas as coisas, e desse caldeirão, essa é uma sopa de sentido, né? Não é uma falta de sentido, não. Ele está reunindo muita coisa e refletindo essa reunião. Não é simplesmente juntar partes, mas é juntar partes com conexão. Isso serve tanto para entender a narrativa na qual o Timeu aparece, como para entender o modo como ele articula os elementos que constituem tudo, né? Está pensando em partes que congregadas, reunidas, mas não reunidas de qualquer forma. E aí é nesse elemento, é nesse sentido que a matemática entra, né? Ela é essa espécie de elemento que dá ordem àquilo que parece desordenado, ou que aparece na desordem, ou pode ser pensada pelo, né? Quando o pensamento reflete as causas que constituem o todo, o mundo, há aí uma causa que é ausência de ordem. Se tem uma causa, as ideias, né, que são pura determinação, nós temos do outro lado a hora, que é pura indeterminação. Então, como que esses dois princípios, né, determinado e indeterminado, se conjugam, se relacionam, para construir isso que a gente chama de mundo sendo, né? Porque, então, se os dois princípios são eternos, eles sempre estão em relação, logo o mundo também está nessa relação. Então, eu vou ler para você rapidinho e um textinho que é, ele é um pedacinho, na verdade, quase da minha conclusão lá da tese. Tá? E vou ler rapidinho aqui, tá?
Ser uma Aecon, esse é o destino e a tarefa do Timil. Isso foi assumido já em suas primeiras linhas e atribuído à incapacidade do ser humano de expressar com o discurso uma verdade acerca da totalidade composta tanto pelo que é visível como também pelo que é inteligível. O discurso que versa sobre o cosmos, entretanto, pode ser chamado de verossímil, no sentido de que ser aproximado parece ser o máximo alcançável quando se investiga a origem cósmica em sua acepção epistemológica. Esse discurso não é da ordem do provável, porque não há recursos racionais para a execuibilidade da prova. A prova não passaria de uma quimera da razão. Também não se diz que é possível que seja de tal ou tal modo. Assegurar qualquer possibilidade de resposta certeira é, de alguma forma, dar provas, aplicar a razoabilidade desse discurso à demonstração, o que é exercício igualmente inalcançável pela razão. O conjunto da narrativa do Timeu não é uma Aecon porque imita a verdade. Ela é uma Aecon porque busca pela natureza do sensível, que é uma existência em movimento de mudança e só pode ser dita por um discurso que reflita essa existência em suas nuances. Ou ainda, um discurso que a reflita em seus diversos modos de aparecer. Convém dizer que seja, em princípio, assim, abre aspas. No que diz respeito a uma imagem e ao seu arquétipo, temos que distinguir o seguinte: os discursos explicam aquilo que é seu congênere. Por isso, os discursos claros, estáveis e invariáveis explicam, com a colaboração do intelecto, o que é estável e fixo. E tanto quanto convém aos discursos serem irrefutáveis e insuperáveis, em nada devem afrouxar esta relação. Em relação aos que se reportam ao que é copiado do arquétipo, por se tratar de uma cópia, estabelecem com essa cópia uma relação de verossimilhança e analogia. Conforme o ser está para o devir, assim a verdade está para a crença. Portanto, ó Sócrates, se no que diz respeito a variadíssimas questões sobre os deuses e sobre a geração do universo, se não formos capazes de propor explicações perfeitas e totalmente concordantes consigo mesmos, não te admires. Mas, se providenciarmos discursos verossímeis que não sejam inferiores a nenhum outro, é forçoso que fiquemos satisfeitos, tendo em mente que eu, que discurso, e vós, os juízes, somos de natureza humana, de tal forma que, em relação a estes assuntos, é apropriado aceitarmos uma narrativa verossímil e não procurar nada além disso. Então, esse é o passo 29B3 a D4 do Timeu, né, e fala um pouquinho disso que eu estava falando antes, né, da narrativa, da natureza dessa narrativa. Não é a busca pela verdade, mas, mesmo porque é impossível ter a verdade, né, com esse, como vamos colocar em um V maiúsculo, de modo certeiro quando se quer buscar pelo ser do cosmos. Então, um discurso verossímil seria o máximo que a gente consegue. Então, assim foi construído o Timeu, a partir de um discurso verossímil, que é uma analogia. Nessa construção imagética, que é o texto, Platão não toma os princípios como alvo da investigação, mas traça um perfil a partir do qual os sensíveis se tornam eles o foco da análise. Os princípios, entretanto, não se ausentam deste lugar de análise. No sensível foi possível vislumbrar a presença, é possível, né, vislumbrar a presença determinante disso que os organiza e permite assim seu aparecimento. O sensível, compreendido como uma existência causada por outras existências, vem a ser a partir de um encontro entre distintos modos de ser que ocorre desde sempre, uma vez que estes princípios são eternos. O cosmos, por essa abordagem, é tão eterno quanto tais princípios. Todavia, o sensível é de modo diverso, pois ele é sempre, mas é sempre o outro do que era antes, estando sempre em devir. O discurso que comunica essa situação, como bem notou Lídia Palumbo, tem, abre aspas, tem por objeto a geração e a constituição do mundo sensível. Não terá a exatidão e o rigor do discurso que verte sobre o princípio, mas se configurará como um eikos mitos, uma narrativa verossímil, porque terá por objeto um gignomen, a saber, uma entidade submetida ao devir, cujo estatuto é aquele de ser um eikon, uma imagem,
de um modelo imutável. Isso é a Lídia Palumbo em um texto que ela tem que chama A Cora no Timeu de Platão. Né? Aí ela vai falar sobre a Rora, e essa noção de Rora que ela vai, a interpretação que ela dá para a Rora é interessantíssima, que ela diz que a Rora funciona como um teatro. Ela usa a imagem do teatro para pensar a função da Rora na orgânica do todo. Então, volto para o meu texto. Né? Apesar de Timeu ter seu caráter discursivo marcado por ser uma Eikon, ele apresenta, a partir de uma dinâmica cósmica, os princípios responsáveis por regular para o mundo a ordem e para o pensamento a sua capacidade reflexiva. Então, na tentativa de traçar as condições inerentes ao sensíveis, ao sensível, que é o cosmos, dividimos a pesquisa em dois momentos, compreendendo com possibilidade teórica de tematizar os dois grandes gêneros que compõem o sensível. Então, a dimensão inteligível do sensível, né? Quando a gente pensa no sensível, ou ainda no mundo como um todo, como é possível apreender o todo? Ou ainda, como é possível que nós possamos sentir o mundo? Se ele está numa constante mudança, se ele... e nós também, né? O nosso corpo também está nessa variedade constante, a gente também está todo o tempo mudando a nossa configuração e se relacionando com o mundo. Então, como é possível? Então, é porque, segundo esse discurso, há um elemento inteligível que ordena o modo como o sensível aparece. E é graças a esse elemento inteligível, estabelecendo unidade ao sensível, né, oferecendo unidade ao sensível, é que nós podemos apreender, seja pela sensação, seja pela intelecção. Né? Se a sensação pode apreender, a intelecção ela reflete sobre essa apreensão. Então, são dois movimentos distintos, do corpo e da alma. Mas os dois necessitam, para apreender algo, toda, né, tanto a sensação de algo, quanto pensar e pensar algo. Ninguém sente nada e ninguém pensa em nada. Ou eu posso pensar no nada, mas não o exercício, né? Ter o objeto nada no pensamento. Então, pensar é pensar algo e sentir é sentir algo. Então, o que é este algo? Este algo é o que está por trás, organizando aquilo que aparece em movimento de mudança. Né? Então, por isso, essa pesquisa ela é dividida em dois momentos, no mínimo, né? Que é pensar a dimensão inteligível do sensível. Eu estou pensando aí que as ideias, elas estão no sensível, elas não estão em outro mundo. Elas aparecem no sensível, mas só são decodificadas pela razão. Né? Elas são um princípio que estabelece unidade ao modo como o sensível aparece no fluxo. E outra é a dimensão visível do sensível. Né? São duas coisas distintas. Há algo de inteligível no sensível e há algo de visível no sensível. Um exemplo disso somos nós mesmos. Quando nós pensamos em nós, pensa, nós temos um corpo e nós temos uma psique. Sei lá o que isso quer dizer, mas né, a gente pode ser compreendido a partir dessas duas instâncias. Nós não somos duas coisas separadas, essas coisas estão reunidas, elas estão unidas, né, e aparecem em conjunto. É na atividade de analisar esse complexo que a gente separa as partes, mas isso aparece reunido e está reunido. Então, pensamos, com isso, ser o sensível resultado de uma agremiação entre causas, as responsáveis por promover, a partir de encontro, o cosmos. Então, o lugar no pensamento de Platão, onde essas duas concepções aparecem aglutinadas em uma imagem, que é uma imagem, né? E aí eu estou pensando lá na linha dividida da República. É a imagem de uma linha dividida lá no livro 6 da República. Platão situa as concepções de visível e de inteligível lado a lado e as concebe a partir de suas apreensões por parte da alma. Então, com a análise dessa exposição, com a análise dessa exposição, foi possível vislumbrar um inteligível que se distando no logos como por ideia, sendo expressos os dois por um discurso que se quer, respectivamente, dianoético e noético. Então, compreender essas duas dimensões da totalidade se faz importante quando se quer compreender o que é o sensível, tendo-se em vista que essas são causas que lhe imprimem existência, tal como observado pelo discurso do Timeu ao estabelecer as ideias como princípio paradigmático desde onde o cosmos é constituído. E a matemática como intermediário responsável por fazer a conexão entre duas existências distintas, as ideias e a Rora. Então, uma das questões identificadas é a que versa sobre o vocabulário utilizado por Platão
para expor na República Inutimeu o domínio do que não é imagético e persiste em si mesmo. Então, longe de estabelecer um único termo que assuma a posição ontológica dessa instância, Platão, servindo-se de sua língua, retira palavras dos seus usos ordinários e as preenche de valor conceitual. Com isso, o leitor encontra não apenas a beleza na qual a obra aqui, por meio de sutileza, se realiza, mas, igualmente, encontra a dificuldade de traçar uma interpretação. Foi possível, entretanto, identificar usos distintos entre os termos ideia e usia, pois que a semântica de um termo nem sempre corresponde à semântica do outro. Essa distinção se fez necessária porque, ao tratar do inteligível nos trechos pesquisados, que eu fiz a pesquisa na República, Platão usa a palavra ideia para referir-se a uma das instâncias do inteligível, aquela que não admite hipóteses. Ao falar nutimeu, dos constitutivos da alma cósmica, ele se serve de dois tipos distintos de usia, a divisível e a indivisível. Apenas uma dessas duas pode, todavia, fazer as vezes das ideias, a usia do tipo indivisível. Optamos por traduzir com Cornford a palavra usia por existência, porque, mesmo assumindo as debilidades dessa opção, pensamos ser a que representa menor complexidade interpretativa se considerarmos, por exemplo, a opção pela tradução por substância. Hoje eu revejo isso, não sei se eu concordo com mim mesma quando eu escrevi a tese. Acho que hoje em dia não é porque eu admitiria traduzir o CIA por substância, mas eu acho que é preciso pensar um pouco mais antes de assumir com Cornford, né, a tradução de o CIA por existência. Isso tem sim uma implicância grande. Então, essa questão tem um impacto direto no modo como interpretamos o que seja a alma cósmica, constituída por meio de duas usia, porque não interpretamos a usia divisível na condição de uma forma ou ideia. Ela seria justamente o outro disso que são as ideias. Né? E aí eu estou apostando que a usia divisível é a rona. Sem deixar de ser um tipo de existência, né? Da união entre imutável e imutável, a alma do cosmos existe, por isso o próprio cosmos existe. Sendo ele, assim como a alma, uma mistura harmonizada pela força da inteligência que conecta todas as coisas e as compõe a partir de uma medida matemática instaurada por uma inteligência cósmica. Então, eu vou passar agora para falar um pouquinho da matemática e o modo como ela atua nos elementos. Né? O Platão está falando lá no Timeu que existem essas causas primeiras, mas ele também está trazendo outras causas que não são primeiras, ele vai chamar de causa segunda, e a presença disso que ele chama de elementos, né? Ele traz lá esse nomezinho, estoiréia, para tratar dos quatro elementos. Ele está falando do fogo, terra, água e ar. Então, como esses elementos se relacionam com a rora, eles não são princípios primeiro, eles atuam como causa segunda. Então, como que eles atuam com a rora e onde a matemática entra nessa organização? Tá? Então, a matemática parece ser do Timeu um recurso que permite a Platão transcrever em termos geométricos, aritméticos e harmônicos uma relação que, de início, apenas pode ser caracterizada a partir de um discurso verossímil. Se concebemos que a verdade no pensamento platônico é um discurso tecido a partir do discernimento da Zeide, é possível perceber que, no caso do Timeu, as Zeides são o paradigma desde o qual o cosmos vem a ser, mas elas não são, objetivamente, o objeto a ser perseguido pelo texto. Ao falar no quadro da discussão sobre a necessidade dos quatro elementos, em 48 AC, a personagem Timeu nega a possibilidade dos elementos serem princípios e também se nega a falar de princípios ou princípio. Abre aspas. Seja qual for o que achamos sobre o princípio ou princípios do universo, convém que não nos pronunciemos sobre isso agora, por nenhum outro motivo que não por ser difícil expressar as nossas opiniões de acordo com o tipo de exposição que nos está disponível. Nem vós esperais que seja da minha obrigação dizê-lo. Nem eu próprio me tentarei convencer de que eu seja capaz de me atirar a uma tarefa dessa natureza.
Mas, prestando atenção ao que foi dito no início e no poder dos discursos verossímeis, voltando ao princípio, tentarei abordar, de forma não menos verossímil, mas até mais, cada pormenor e também a totalidade do que dissemos. Né? Isso é 48C2, 48D4 do Timeu. Todas as versões que eu estou lendo aqui são traduções, é da tradução do Rodolfo Lopes. Então, o discurso que versa sobre o cosmos toma a vez do discurso que versa sobre as ideias. Por isso, esse discurso é verossímil. O caráter imagético do texto ser uma eikos logos ocorre nessa condição, porque o cosmos é uma mistura de determinações e de indeterminações que precisa ser justificada para que o próprio cosmos o seja. A multiplicidade que aparece reunida é, em larga medida, decodificada, né, entre aspas, pela matemática, que descreve essa situação como se fosse a verdade. Como se, né? Não é a verdade, mas é como se fosse a verdade. Então, pensar a matemática no cenário do Timeu é, desde uma perspectiva atribuída pelo Logos, instaurar racionalidade em uma dimensão que não se deixa apreender. A matemática utilizada com o fim de dar inteligibilidade ao que em si mesmo não tem inteligibilidade para ser apreendido, seja por meio do corpo, seja apenas com o pensamento. Por isso, a necessidade filosófica de ordenar o sem ordem, de compreender o que por si só não se compreende. Esse plano é marcado pela carência de determinação ontológica. Por isso, só pode ser expresso por um discurso que é verossímil, né? Que convém, mas que não é a verdade. Ao relembrarmos da descrição que explica o que é a alma do mundo, contudo, é possível perceber a força da matemática, também em sua constituição. Isso nos permite pensar que em nenhum momento Platão está separando o aparecimento sensível da sua condição primeira. O uso da matemática é o recurso utilizado para, com o pensamento, caminhar pelo domínio da pura determinação ontológica e também pela indeterminação. A matemática no Timeu é um métodos, né? Um caminho. Tanto a dimensão inteligível do cosmos como que constitui a dimensão indeterminada do visível são perpassadas pela matemática. Ela é uma das espécies de metaxi que o Timeu nos apresenta, né? Então, ela é um intermediário. Ela está conectando, ela está reunindo, está misturando coisas. Que coisas são essas, né? O princípio de determinação com o princípio de indeterminação. A hora e as ideias. Então, ao concebermos no texto a matemática na elaboração conceitual de como a efetividade do mundo vem a ser, lemos, abre aspas. Em primeiro lugar, que o fogo, a terra, a água e o ar são corpos. Isso é claro para todos. Tudo que é da espécie do corpo tem profundidade, mas a profundidade envolve, necessariamente, e por natureza, a superfície. Perdão. E uma superfície plana é composta a partir de triângulos. Todos os triângulos têm origem em dois triângulos, cada um dos quais com um ângulo reto e com outros agudos. Destes, um tem em cada lado uma parte do ângulo reto dividido em lados iguais, enquanto que o outro tem partes desiguais do ângulo reto divididas por lados desiguais. Este é o princípio que supomos aplicar-se ao fogo e aos outros corpos, ao seguirmos uma explicação que combina necessidade e verossimilhança. Quanto aos princípios ainda anteriores àqueles, conhece-os o Deus e aqueles de quem, entre os homens, ele for amigo. Então, essa é a passagem 53C4 a D7 do Timeu. Então, em um primeiro momento, parte-se da análise de que todos concordam que fogo, terra, água e ar são corpóreos. Observamos-os de modo não elaborado por meio da percepção. Ou seja, a gente sente os corpos, né? Mas não reflete sobre eles, não é com a percepção que nós refletimos acerca de algo. Tudo que é corpóreo ocupa uma dimensão e esta tem profundidade. Este é um dado com que nem todos concordam, apenas alguns por terem esse conhecimento, os geômetras. A profundidade, por sua vez, é composta por superfícies. Essa, a seu turno, é composta por triângulos. O que Timeu propõe parece ser uma espécie de desnudar o corpóreo para encontrar sua estrutura basilar. O que sustenta o aparecimento visível é algo da ordem do imperceptível. O corpo, sendo reunião de profundidades, é, por consequência, reunião de superfícies, que, em última instância, são composições de triângulos. Logo, o corpo é constituído por um feixe de afecções que tem uma estrutura geométrica em movimento. Esses triângulos estariam na organização do conteúdo das afecções, gerando para as afecções
sólidos regulares que administram a passagem de um estado de afecção para outro estado de afecção. Os triângulos são as causas que possibilitam inteligibilidade ao mover das afecções. Dois deles, um triângulo retângulo com um ângulo de 90 graus e um agudo com os três ângulos internos menores que 90 graus, são suficientes para gerar todos os outros triângulos. Isso é suficiente para formar o que se chama pelo nome fogo, visto ser um recurso intelectivo para pensar o fogo que não pode ser pensado diretamente. Essa explicação de Timeu é um modo de imprimir ordem a um ambiente sem ordem. O discurso que realiza essa função é uma eikota, um tipo de imagem produzida pelo logos e que expressa algo da ordem do provável, como se fosse assim. Esse tipo de discurso manifesta nele um dos aspectos do modo de ser dos visíveis. Nesse caso específico, falamos do domínio da necessidade, né? A indeterminação dessa dimensão só pode ser dita a partir de uma estrutura que não é dela, comparável à linha dividida no livro 6 da República, em que a primeira parte da divisão são as imagens que correspondem às sombras. Então, quando ele diz assim lá, né, na República, que primeiro chamo as imagens sombras, né? Está em 509C1 a 510A, aquela parte. As sombras só podem ser determinadas a partir do objeto que lhes oferece determinação, mesmo que seja uma determinação provisória. Assim ocorre com o discurso que oferece inteligibilidade à dinâmica das afecções. Ele não deriva do real entendimento de como as afecções, que têm as suas causas indeterminadas, geram algo determinado, mesmo que provisoriamente. Situação essa do aparecimento sensível. A matemática, nesse arranjo discursivo, precisa necessariamente ser uma imagem, mas não imagem desse plano indeterminado, uma vez que nele mesmo não há qualquer determinação para formular uma imagem. Ela é uma imagem de um plano determinado que se põe a perscrutar a indeterminação. Isso pode ser notado quando o Logos precisa dizer, abre aspas, como são esses quatro corpos mais belos, dissemelhantes uns em relação aos outros, e que têm a capacidade de gerarem uns aos outros, se porventura forem dissolvidos? Né? Fecha aspas, isso está em Timeu 53D. Então, tomar os quatro elementos na condição de corpos é já conceber a cada um como um complexo formado por uma estrutura geométrica basilar. Antes de serem corpos, são uma reunião de triângulos, e só por isso aparecem na condição de corpos. O aparecimento nesse contexto específico dos triângulos deve ser ressaltado porque o fogo é resultado desse encontro geométrico entre triângulos. O fogo permite aos corpos serem percebidos a partir de seu aspecto luminoso. Todo o aparecimento tem, nessa medida, uma proporção de fogo que, por sua vez, é o nome dado a uma certa disposição geométrica triangular. Conceber o fogo a partir de uma lógica triangular é uma necessidade do pensamento que procura exprimir a dinâmica do aparecimento, uma vez que tudo o que aparece tem uma medida de fogo e só por isso aparece. Sem fogo não há aparecimento. Perdão. Os outros corpos ou elementos, a terra, o ar e a água, estabelecem o modo como esse aparecimento vem a ser, se mais ígneo ou mais aquoso e assim por diante. A diferença estrutural entre eles é um reflexo da disposição geométrica que os constitui, e é uma disposição essa marcada pela dissolução de um elemento em outro, ou ainda de uma certa estrutura geométrica em outra. A geração e a corrupção, compreendidas como partes do processo que permite o aparecimento, teriam sua mecânica justificada a partir do cruzamento matemático das estruturas geométricas que se diluem e se agregam a conformação do aparecimento. Essa diluição ou dissociação teria o impulso da roda, que doaria o movimento necessário para haver tanto a desagregação quanto uma nova associação entre diferentes estruturas geométricas. Então, tal como Platão está pensando essa lógica aí do aparecimento, a gente poderia pensar que como que a gente pensa num princípio indeterminado, né? Se ele é indeterminado, como ele aparece para o pensamento? Como que a gente pode imaginá-lo, né? Ou ainda criar uma imagem daquilo que não se determina? Mas esse é o esforço, né? Porque esse lugar de pura indeterminação é que doa movimento, né? Veja, ela doa movimento, é como se fosse uma espécie de impulso. Para isso que a gente chama de elementos, para esses
para esses elementos que aparecem em movimento, né? E quando a gente pensa em fogo, terra, água e ar, tal como nos aparece no, lá no Timeu, esses elementos, e ele usa essa palavra mesmo, né? Elemento, lá estoiheion. Ele, tal como está lá, no fundo, aquilo que aparece de modo sensível é uma agremiação inteligível. Né? E essa agremiação inteligível se dá como? A partir da relação geométrica de base triangular. Então, no fundo, o todo pode ser lido e conhecido em alguma instância, em alguma medida, porque se permite ser apreendido pelo pensamento. E só pode ser apreendido pelo pensamento porque há, no fundo, uma estrutura que se permite aprender. Essa estrutura é a matemática. Então, sem essa... Por isso que eu disse, ela é uma espécie de linha, né, que costura duas dimensões distintas, a hora e as ideias. Se a hora é puro movimento, né, é um princípio que determina movimento, as ideias são puras determinações, né, as puras determinações, ou ainda o campo do divisível e o campo do indivisível, reunidas essas duas instâncias, elas, o que que dá, vamos pensar assim, entre aspas, racionalidade para essa liga acontecer? Que dá racionalidade para essa liga acontecer é a matemática. Ela é esse fundo, né? E é por isso que a gente pode conhecer o mundo, em alguma medida, né? Porque conhecer absolutamente, o Platão vai dizer, tem alguma coisa que sempre nos escapa. E é isso que sempre nos escapa porque a hora é indeterminada. Então, esse discurso absoluto sobre o campo do mutável, ele é impossível, porque é algo que sempre me escapa. Né? O campo da necessidade é um campo que sempre vai escapar, alguma coisa escapa ao pensamento. Por quê? Porque há um princípio que está na orgânica desse aparecimento sensível que nos escapa. Sobre a hora, nós só podemos ter, como diz lá o Timeu, um discurso bastardo. Né? Mas um discurso, ainda a operação da razão aí. Né? E você só consegue ter um discurso sobre a hora porque a hora só pode ser pensada na relação com as ideias. Né? Elas têm características semelhantes, né? Mas são distintas, são princípios distintos. Então, quando a gente está pensando, quando o Platão está colocando lá, né, para ele estar pensando a alma do todo, o todo tem uma alma do mundo. Ele tá pensando em princípios que organizam essa alma. E ele vai chamar isso de o mesmo e o outro. Né? Então, o que, que é o todo? O todo é a relação entre o mesmo e o outro. O mesmo, o plano das ideias, o outro, o plano da hora, a relação entre os dois, o mundo acontecendo. Então, eu tenho um princípio de movimento instaurando movimento de mudança e um princípio de determinação instaurando o quê? Unidade nesta mudança. Né? Unidade não enquanto número um, mas como a presença das ideias e a presença mesmo, né, das ideias naquilo que é o campo do mutável. Então, e essa presença se dá, essa costura se dá, em função da matemática, né? E aí, que matemática principalmente? A geometria. A geometria e o modo como os triângulos se relacionam, né? Então, tudo em última instância é uma relação de diferentes triangular, né? Uma relação triangular em diferentes tipos de triângulos que se transformam. Vejam, a gente tem uma função matemática designando o modo como as afecções ocorrem. Se os elementos, se isso que ele está chamando de fogo, terra e água e ar, são corpóreos, isso que é da ordem do corpóreo se organiza de alguma forma. Essa organização é da ordem da geometria. Então, em última instância, o que a gente só tem triângulos, né? Conhecer a ordem do todo é conhecer o modo como os triângulos se relacionam. Só que isso é meio, né? O mundo é como se o todo é sempre um estágio, ele está num estágio sempre intermediário. Isso não são princípios pensados isoladamente, é sempre essa comunhão de princípios.
E essa comunhão se dá no meio, né? Essa palavra aparece muito no Timeu, né? Esse lugar intermediário, né? Esse médio mesmo, esse lugar de intersecção. Né? O mundo é esse lugar de encontro, de intersecção, de mistura, ordenada, transformando o quê? O que não tem ordem, em ordem. É sempre esse lugar da passagem, da desordem para a ordem, da desordem para a ordem. Então, pensar na matemática que aparece no Timeu é pensar nesse lugar que possibilita essa passagem. Pensar nesse como é possível essa orgânica acontecer. Como é possível que determinado e indeterminado, divisível e indivisível, o mesmo e o outro, sensível e inteligível, ainda visível e inteligível, veja, os pares aparecem, né? Mas eles são sempre, a necessidade aí do pensamento é justificar como isso se dá em relação. E faz o cosmos aparecer. Né? Do que nós estamos falando? Nós estamos falando do mundo, disso que a gente, né? Do modo como a gente sente as coisas. A gente está falando do modo como as coisas aparecem. Nós estamos falando do meu corpo, do corpo de vocês, daquilo que aparece, né? A todo momento. Você abre o olho, você vê o quê? O mundo. Então, como é possível que essas coisas estejam em movimento e não sejam desordenadas? Mesmo nesse movimento de mudança. Porque, veja, a Rora, ela está no movimento, mas ela não admite o movimento de mudança. Porque se ela mudasse, ela mudaria a sua própria natureza. Então, ela é sempre movimento, né? Mas não movimento de mudança. No entanto, aquilo em que ela se apresenta, mas não se apresenta sozinha, porque também há um princípio de determinação, isso é movimento de mudança, que é o sensível. Né? O sensível, o visível, aquilo que é da ordem, né? Do toque, das afecções, o mundo, isso está em mudança. Então, como é possível que essa mudança ocorra e o mundo ainda continua sendo mundo? Por que que é isso, né? Por que que a coisa ainda não saiu do trilho, né? Porque é um princípio de determinação, né? Ou seja, não é só caos. A ordem.